gosta de rasteirinha? Não, eu adoro seus sapatos. Eu tô com tanto medo que eu adoro seus sapatos. Eu não quero ser julgada. Esse domingo não se esquece, hein? 1964 na cabeça. É pra voltar no tempo, hein? 1964. Eu tô de volta, hein? E é pra ganhar dessa vez. Nossa, que delícia! Tumes, eu respeito voltar pra na família brasileira tradicional continuar. Esse domingo, não se esqueça! 1964 na cabeça! Você não vai esquecer não, hein? Você já esqueceu? Porque eu tô de volta! Só. É o viado. Viado! Maria chegou no tambeira que canta na jambeira. Oh. A terra deu, a terra dá, a terra tira! Qual é o seu sobrenome? Tá bom? Eu fiz pra eles esse jantar. Deixa eu botar mais, deixa eu botar mais. Sim, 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 sim! Sim, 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 sim! Não pode levar pra casa não, pô. Tá, pode estar, tá. Artigo 18. A organização político-administrativa compreende a União privativamente a Câmara dos Deputados. Quanto presidente e vice-presidente da República, proceder à tomada de contas do presidente da República. O Brasil não conhece o Brasil. Do Senado Federal! Do Senado Federal! O Brasil SOS.
Brasil. O Brasil vai salvar o Brasil. O Brasil não conhece o Brasil. O Brasil vai foder o Brasil. O Brasil.